Bom, Elivaldo Barbosa trouxe a informação agora há pouco de que o Progressistas foi o partido do estado do Piauí que tem o maior número de prefeitos eleitos, Elivaldo Barbosa. É verdade. Nessa soma, os levantamentos ainda estão sendo feitos e checados, mas nós temos aí o Progressistas com 93 prefeitos eleitos em segundo lugar, quer dizer, o dobro do segundo lugar, que é o PSD, que conquistou 40 prefeituras. E só depois é que aparece o MDB, com pouco mais de 30. Nós temos daqui a pouco o levantamento completo dos partidos que conquistaram aí prefeituras, mas o Progressistas, de longe, foi o partido que mais espaços conquistou no pleito do municipal no Piauí. Vamos então aos dados, Elivaldo, já que você citou essas informações, vamos então na tela com os dados. Olha só, o Progressistas teve aí, nos 223 municípios, 83 prefeitos. Número é 84, né? 83. PSD, 40, segundo Isso. lugar, não é? Portanto, teve menos da metade do número de prefeitos eleitos pelo Progressistas. O MDB, 37, Partido dos Trabalhadores, 24, PTB, 14, Republicano, 10. São os partidos. O PL teve 7 prefeitos eleitos, PSB, 3, Democratas, 2, Democracia Cristã, 1, PSDB, 1, PDT, 1. Esses são os números do estado do Piauí. Nós estamos aqui ao lado do senador Ciro Nogueira, que vai conversar conosco a respeito dessa performance do Progressistas, ele que é presidente do Progressistas, presidente nacional do partido. Senador Ciro, boa tarde, obrigado por aceitar aqui o nosso convite participar dessa entrevista. Como é que o senhor avaliou a performance do Progressistas com 83 prefeitos eleitos no estado? Olha, se você avaliar que é um partido que tem um perfil hoje de oposição no estado, é um desempenho fantástico, jamais nós tivemos isso na história do estado do Piauí. Nós temos hoje uma atuação com os progressistas somados aos partidos, os prefeitos coligados, nós vamos aí para quase 190 prefeitos. Então, é um número considerável. 190 juntando aqueles que receberam apoio. Que nós apoiamos e que faz parte da nossa base. Por exemplo, Monsanto, em Parnaíba, Gustavo Medeiros aqui. Tem muitos prefeitos. Joãozinho Félix, em Campo Maior também. Joãozinho Félix. Né? Tem uma quantidade muito grande de prefeitos que tem uma aproximação muito grande comigo. Tem ações e investimentos nessa cidade que nós levamos pelos progressistas. E eu acho que o mais importante de que tudo não é uma vitória pessoal, não é uma vitória dos progressistas, mas é um recado claro que o estado do Piauí mandou nessa eleição. Né? Então, que quer gestões eficientes, que quer gestões que tenham um compromisso maior com a melhoria da qualidade de vida das pessoas. Então, isso que nos empolga, mas também aumenta a nossa responsabilidade com esses municípios. Nós não podemos frustrar, porque muita gente pode pensar, estão uma musculatura muito grande para 2023, mas se as coisas andarem bem, se as gestões forem boas, se as gestões cumprir aquilo que foram prometido nas praças públicas, né? Então, esse é que é o nosso grande desafio. Eu vou ter que trabalhar muito mais do que trabalhei nos últimos anos para não frustrar a população e levar gestões eficientes nessas prefeituras. Você falou em 22, a meta para 22 com base na eleição municipal, imagino que foi até superada em termos de desempenho específico do Progressistas, mas os partidos da base aliada ao governo do estado somados também obtiveram uma votação até superior. Como é que você analisa essa conjuntura para 2022? O que pode ser feito para alterar essa correlação de forças e favorecer a oposição? Se você ver, hoje a vitória das pessoas que desse bloco foi esmagadora, né? Porque você imaginar que um partido de oposição tenha 4 vezes mais prefeito que o partido do governador, né? Qual foi a cidade, exceto Piripiri, que teve mas é de outro partido, né? Praticamente todo o estado do Piauí, nas grandes cidades, eu acho que foi computar aí, 90% da população votou por prefeitos que não têm um alinhamento automático com o governo do estado. Isso nos anima, mas eu volto a dizer, isso nos traz mais responsabilidade, porque nós temos que fazer jus a essa votação, e esse é o meu maior desafio agora. Nós vamos fazer um grande fórum de interação com esses prefeitos, para que esses prefeitos troquem experiência, para que a gente possa levar gestões eficientes, experiências de cidades que deram certo. Então, nós temos que iniciar bem
a partir de janeiro do próximo ano. E assistência a esses municípios, senador? Recursos, parcerias, diálogo com o governo federal, que é aliado do Progressistas. Como é que o senhor pretende conduzir, fortalecer também esses partidos que precisaram desse tipo de atenção? Olha, nós vamos ter que ter, como eu falei, quem vai dizer o que vai fazer em cada cidade não sou eu. Né? Essas cidades que tem que dizer, os prefeitos, as gestões. Por isso que nós vamos fazer esse fórum aqui de discussão para saber o que é que cada cidade quer de atuação dos seus parlamentares. E não é só do senador Ciro, é do senador Elmano, que vai ter um papel muito forte comigo, o deputado Atti, a deputada Iracema, a deputada Nagrete, e os deputados que acabam sendo representantes desses municípios, que nem 100% desses prefeitos votam nesses deputados. Nós queremos interagir, até para que a gente possa apresentar um projeto para cada cidade do estado do Piauí. Isso é muito importante, porque qual é a diferença que nós temos do governo do estado? O governo do estado chega na cidade, divide entre os deputados ali um valor para cada deputado e eles fazem sem o menor planejamento. Nós queremos fazer uma coisa coordenada com as prefeituras, com as câmaras municipais e um projeto de desenvolvimento para cada município do estado do Piauí. Em relação ao projeto 22, o Progressistas está verdadeiramente focado na possibilidade de lançar uma candidatura e essa candidatura é a sua? Se a eleição fosse hoje, seria, né? Mas nós temos ainda muito tempo, eu acho que existe uma dúvida muito grande, né? Até nos próprios gestores, do meu papel em Brasília, é importante, é fundamental que eu tenha continuidade. Nós não podemos hoje, se eu sair de Brasília, como é que fica? Né? Hoje eu tenho sido um grande instrumento de recurso para o estado do Piauí. Então, isso é uma situação que nós vamos discutir. Se depender da minha vontade, do meu sonho, é ser governador, candidato ao governo. Candidato ao governo. Mas é uma séria situação. Quem vai decidir isso são as lideranças e principalmente a população. A população que vai decidir isso, mas ainda tem muito tempo. Eu acho que pensar já em 2022 de campanha é um erro. Nós temos que pensar agora em fazer grandes gestões a partir do 1º de janeiro e até tentar mudar a forma que o estado hoje. Acho que o próprio governador recebeu um recado muito duro. Eu acredito que ele mesmo vai ter que mudar a forma como está gerindo o estado, para que ele possa estar mais em sintonia com a população. As prefeituras elas têm assim, uma relação muito forte também com o governo do estado, relação até institucional. Hoje o Progressista tem o maior número de prefeitos que vão precisar do governo do estado. O que é que se orienta aí nesse sentido? Que tenha diálogo, né? Que tenha diálogo, que as obras aconteçam, que não sejam apenas obras eleitoreiras. Amanhã mesmo eu vou estar, tem uma audiência com o Ministério Público Eleitoral para exigir que essas obras que foram semana passada iniciadas em diversas cidades e já botaram as máquinas em cima e tiraram as máquinas da cidade, paralisaram, vai ter que retornar essas obras. Né? Isso não é um crime eleitoral. Isso aí nós vamos denunciar e vamos exigir do governo do estado que faça isso. Nós temos que ter uma responsabilidade. Eu quero que o governador faça obras, tanto que nós não denunciamos essas obras antes, né? Não para impedir, não entrando na justiça para impedir. Nós queremos que essas coisas acontecessem na cidade. Nós queremos aqui o desenvolvimento do estado do Piauí. Eu sempre disse, desde o início, quando houve um rompimento meu com o governador, eu jamais vou fazer oposição às cidades ou ao governo do estado. Eu vou fazer ao estado do Piauí. Eu não quero prejudicar o estado do Piauí, eu quero ajudar, eu quero tirar o governador desse isolamento que ele se encontrou por conta de uma questão de colocar o partido dele acima dos interesses do estado. Eu gostaria que isso fosse mudado. E vamos ter, eu espero que ele tenha. Ele é governador de todo o Piauí, não é só dos prefeitos, os 22 prefeitos do PT. Ele tem que ser governador dos 224 municípios, assim como o senador Ciro tem que ser o senador dos 224 municípios. Eu acho que a eleição nós vamos deixar para 2022. Agora é o momento de nós trabalharmos, mas tem que trabalhar com seriedade e fazendo jus a toda essa vontade da população. Em relação a Teresina, senador, o Progressistas tem uma aliança com o PSDB, o candidato a vice R. Silva é do Progressistas. Como é que o senhor avaliou Teresina especificamente e o que fazer nesse segundo turno, como agir, que estratégias ter? Olha, saímos de uma eleição muito animados, porque as pesquisas estavam dando o candidato pessoa, né, eles falavam em ganhar em primeiro turno, as pesquisas estavam dando de 15 a 20 pontos, né? Chegou a 7 pontos, que é 7 pontos numa eleição de segundo turno, tira 4 de um lado e vai para o outro, já ganha a eleição. Né? E tivemos candidatos, tivemos uma participação muito boa. A Jéssica teve uma performance fantástica, ela conseguiu incorporar um sentimento da população muito forte. O Fábio teve uma votação, o outro Fábio
é novo também. Então, acho que é uma eleição aberta. Um terço do eleitorado não votou nos dois candidatos, né? Então, é uma eleição completamente aberta, que agora não vamos ter como escolher, gente. Porque é fundamental, são modelos administrativos. Você vai ver, o governador está apoiando, vai estar com o doutor Pessoa, né? O Firmino com o Kleber Montezuma. Vamos comparar, veja como é uma escola da prefeitura, como é uma escola do governo do estado, como é que é a saúde da prefeitura, como é que é a saúde do governo do estado, como é que se trata o servidor da prefeitura, como é que se trata o servidor do governo do estado. E a população vai escolher o melhor. Vamos poder escolher, eu acho que o pessoal agora não vai poder se esconder nos debates, vai ter que debater, apresentar suas propostas, discutir com seu adversário, mostrar que tem mais capacidade de gerir a cidade. E a população vai fazer a sua escolha. Eu, se depender de mim, minha escolha é o Kleber Montezuma, porque acho que é o melhor para a cidade de Teresina. E eu espero que ele venha a ganhar essa eleição para que a gente possa continuar esse projeto que tem dado muito certo para a nossa capital. Que Teresina se tornou um anteparo de todo o Piauí. O que, é que vai ser do estado do Piauí se Teresina não for bem administrado? Porque hoje a saúde do Piauí depende de Teresina, tá certo? Então, hoje 50% do nosso PIB é na capital. Então, nós temos que ter uma gestão eficiente aqui, porque se eu já discordo da forma de gerir do estado. Se isso também vier para Teresina, será um caos. Conversas. O senhor está no circuito dos entendimentos para apoios no segundo turno? O senhor confirma entendimentos, por exemplo, com o deputado federal Fábio Abreu? Eu acho que o Kleber tem que buscar todos os segmentos, né? Buscar. Ele assumiu agora, ele mesmo está tendo essas discussões. Se ele puder trazer o apoio do Fábio, ótimo, é um grande homem público, a da Jesse. Acho difícil é o apoio do PT, porque tem o governador, aí são conflitos. Mas todos os outros partidos, acho que o Kleber tem que buscar, dialogar. Ele está tendo um diálogo muito grande com a cidade, com esses candidatos. Isso é importante para que você tenha viabilizado, já que, como eu falei, dois terços votaram nos dois candidatos. Um terço está solto, que a população não escolheu nenhum dos dois, e cabe agora o poder de articulação, de mensagem propositiva para atrair esse eleitorado para chegar a uma vitória. Eu quero agradecer ao senhor, senador. Muito obrigado pela participação aqui conosco, presidente do Progressista, senador Ciro Nogueira. Obrigado pela participação no Jornal do Piauí de hoje. Eu que agradeço e mais uma vez agradecer à população que confiou nesse projeto político dos progressistas e dos aliados aos progressistas. Foi bem no Brasil, progressista, senhor presidente fantástico. Nacional? Fantástico. Hoje estamos tornando o segundo partido do país. Quase que a gente passa para o MDB e ficamos em primeiro para se tornar o maior partido do país. Então, o progressista não cresceu só no Piauí, não. Cresceu no Brasil como um todo e foi o partido que mais cresceu a nível de país. Muito obrigado, senador Ciro Nogueira. Eu que agradeço.